Fala galera, beleza? Quem tá falando com vocês é o Martins, trazendo mais um vídeo. Se você é novo no canal, não esquece de se inscrever, deixar seu like e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Estamos aqui com essa maravilha novamente e hoje eu vim trazer aí para vocês um acontecimento aí com essa belezinha aí, né? Acabei de fazer a segunda revisão na Yamaha. Levei para eles um problema que eu tava sentindo na moto, que acabou sendo um errozinho meu, na verdade, né? Que seria ali relacionado à lubrificação e regulagem da corrente. Recentemente, né, eu tava sentindo um barulho, ouvindo um barulho, na verdade. Tava acelerando, né, dava aquela aceleradazinha, né, um manetezinho acelerava. Aí quando eu parava de acelerar, ela dava um barulhozinho de raspagem, fazia tipo um vup, vup. Só mudar aqui um pouco para vocês. O barulho, ele tava vindo aqui, ó, dessa regiãozinha aqui, certo? Tá bem suja aí que eu tava rodando, então ignorem. O barulho, ele tava vindo dessa regiãozinha, ok? Quando eu tava acelerando, quando eu parava de acelerar, né, que a moto dá aquela jogadinha para frente, ele tava meio que raspando aqui, fazendo um barulho de raspagem. Então, quando eu fui fazer a segunda revisão, deixei em observação isso daí para eles e passei, ok? Então, eu meio que já tinha falado para eles, eu acho que é bem a corrente, né? Que não foi feita a lubrificação correta nem a regulagem. Então, uma recomendação aí que eles me passaram, tô passando aí para vocês também, né? Como eu rodo muito de Uber, rodo bastante, né? E na verdade eu rodo só de noite, mesmo assim, acaba atingindo uma quilometragem bem considerável durante o dia. O que eles me recomendaram seria a regulagem da corrente a cada 300 km. Então, 300 km eu vou lá na Yamaha, eles fazem a regulagem lá de graça, fazem a regulagem e a lubrificação. É interessante, né, porque a gente consegue aumentar a vida útil, né, dos sistemas aí que entra na parte que depende da corrente, parte de comando, esse tipo de coisa. Então, não só na Yamaha, né, mas em todas as outras motos. A Motu, que era a primeira moto que eu peguei aí, né, para rodar, eu não tinha esse problema porque eu levava sempre na Motu e eles mesmos faziam isso lá. Mas já vou pegar esse costume também de sempre ficar levando na Yamaha para eles fazerem a lubrificação correta e a regulagem para não ter mais esse problema. Beleza? Então, se você tem uma FZ15 também apresentou esse probleminha, manda para a Yamaha que eles vão dar uma analisada aí e sempre faça a lubrificação correta, ok? E são duas coisas, foi esse barulho e outra coisa que eu queria tirar uma duvidazinha com eles era sobre um cliquezinho aqui, ó. Tá ouvindo? Eu peguei essa moto, né, e tinha mandado fazer a pintura das rodas e o cara mexeu alguma coisa em freio. Depois disso, eu não tinha percebido antes que tinha esse barulho, mas quando eu levei lá na Yamaha, conversei com eles falaram que é normal. Então, é como se fosse, parece que é o barulhozinho de um pinozinho que pega aqui no sensor, né, que inclusive quando ele dá esse clique, o farol lá, o farol do freio, né, ele já acende, então a luz de freio já acende. Então isso significa aí que é normal. Então galera, ainda bem, né, que não foi nenhum problema, né, foi só um erro meu mesmo de cuidado com a moto. Faz isso, tem a FZ15, independente se é a FZ15 ou é outra moto, tem que sempre manter um padrão de regulagem da corrente, né? Porque é extremamente importante. São vários componentes que dependem dela, ok? Então, é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, não esquece de se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho. E é isso, tamo junto, valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui!